yourself. Just sitting there on my chair, I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know. Oi, gente! Oi, gente! Bom dia! Estamos começando mais um vídeo pra vocês. E bom, no vídeo de ontem vocês acompanharam a nossa saga, né? Tentando fazer marmitas pra semana toda. Foi cansativo, né, Mohand? Muito. Muito? Meu Deus do céu, minhas pernas, gente, ficam... Nossa Deus, eu já não tava aguentando nem ficar em pé mais. De tanto que tava doendo as minhas pernas. Aí eu pensei, né, eu falei, vamos terminar de arrumar a cozinha e tal. Mas, gente, não dava. Mohand, Jéssica, não. Vamos arrumar a cozinha amanhã, porque já tava tarde, a gente já tava cansado. E aí hoje a gente vai começar a arrumar a cozinha agora de manhã, vamos gravar pra vocês. Mas antes, vamos tomar um cafezinho, né, Mohand? Uhum. Ai, gente, vamos tomar um cafezinho. Mohand fez hoje misto quente. Já tem muito tempo que eu não tô comendo... Não, que dia que eu comi pão? Ai, teve uns dias, já tem bastante tempo que eu não como pão assim, de misto quente, ó. Mohand fez um misto quente pra gente, quentinho. Ai, por isso que chama misto quente. Sei. Viu? Você falou aí? Uhum. Vamos tomar um cafezinho da manhã, gente? Pra gente começar a organizar essa casa. Não. Mais? Não. Não? Pouco. Se não chover hoje, a gente vai ter que ir lá no sítio. Vai chover. Hoje? Uhum. Tá marcando chuva? Toda semana. A semana inteira? Bom, gente, tomamos o nosso cafezinho. Agora sim eu já dei uma acordada, já tô até mais animada. Eu já vim aqui pro banheiro escovar o dente, troquei de roupa. Queria arrumar essa bagunça de uma vez agora de manhã. Mas como ontem a gente ficou até tarde trabalhando, eu acabei acordando um pouquinho mais tarde e agora eu já tô atrasada. E o negócio é o seguinte, gente. O fim do mês vai chegando e as contas também vão chegando, então eu tenho que trabalhar. Tem muita coisa pra fazer, tem muita coisa atrasada. Mohand já tá lá no escritório trabalhando. E o que que eu vou fazer? Gente, agora eu vou deixar a câmera aqui, vou fazer tudo que eu tenho que fazer. Quando eu estiver mais tranquila, eu volto pra conversar com vocês. É muito ruim deixar a casa bagunçada, ainda mais no estado que tá hoje. Mas não tem outro jeito, gente. Ou eu fico lambendo a casa, ou eu ganho dinheiro pra pagar minhas contas. Então eu prefiro ganhar dinheiro pra pagar minhas contas. E aí, na hora que sobra um tempinho, a gente limpa. O Mohand, quando ele tá tranquilo também, gente, ele sempre faz tudo, assim. Tudo que ele vê que tá bagunçado, ele mesmo arruma. Eu não preciso ficar falando nada, sabe? Inclusive, o Mohand é muito mais organizado do que eu. Então, assim, a gente não consegue deixar a nossa casa 100% limpa todos os dias, porque a gente tem outras prioridades, mas a gente vai arrumando, né? O dia que ele tá mais de boa, ele arruma mais. O dia que eu tô mais de boa, eu arrumo mais. O dia que tá os dois apertados de coisa, a casa fica uma zona mesmo. E é sempre assim, eu faço um pouquinho, ele faz um pouquinho, e no final dá tudo certo. Então ele já tá lá no escritório, se ele terminar mais cedo, ele começa a arrumar. E se eu terminar o meu serviço mais cedo, eu vou começar a arrumar. E aí a gente vai filmando aí um pouquinho pra vocês, né, do nosso dia. Eu vou passar esse reparador aqui de ponta, gente, no meu cabelo. É Cavalo Forte, que chama. Tem biotina, pantenol e queratina. E eu passo nas pontinhas assim, só pra dar uma ajudada. Hoje o tempo tá meio chuvoso, meio úmido, então daqui a pouco meu cabelo já tá todo pra cima. Mas é, a gente passa, né? Só pra dar uma ajudada. Lay awake until the morning in an ocean so deep. Got a feeling like I'm dauntless whenever you're next to me. Cause I've climbed higher than I could dream of. Now you send wires. You're giving me just what I need. No time for riddles, you're in the middle of my self-release. You have unchained me.
troubles seem to haunt me. You uncover the truth. 'Cause nothing really matters when you see it from a distance. Yeah, yeah. 'Cause I'm up higher than planes could take me. I have acquired everything I need. You set me off into emotion. You're giving me just what I need. Whoa. No time for riddles, you're in the middle. In the middle of my self-release. You have unchained me. Voltei como eu prometi pra vocês. Assim que eu estivesse mais tranquila, eu ia voltar a gravar esse dia pra vocês. E, gente, pra minha surpresa, eu cheguei aqui e a casa já tava toda limpa. Porque eu tenho que admitir uma coisa, gente. O Mohammed, ele é muito mais rápido pra limpar a casa do que eu. Eu demoro um dia pra limpar a casa, porque eu sou muito enjoada, sabe? Nossa, eu vou fazendo, vou fazendo. E eu sou uma pessoa, gente, muito distraída. Então, às vezes eu tô fazendo uma coisa, quando vê eu lembro de outra coisa, eu vou fazer outra coisa. Aí eu lembro de outra coisa, eu vou fazer outra coisa. E aí eu fico praticamente o dia todo limpando a casa. Fica bem diferente a minha limpeza da limpeza do Mohammed. Eu sou um pouco mais detalhista, eu gosto de deixar tudo retinho, assim, sabe? Mas assim, gente, ele é muito mais prático do que eu. Ele limpa muito mais rápido do que eu. E eu cheguei aqui em casa, já tava tudo limpo. Ele terminou as coisas dele mais rápido e já foi limpando. Lavou as vasilhas todas, agora é só a gente guardar. E eu fiquei bem feliz, gente. Porque se eu ainda tivesse que arrumar a casa e fazer as coisas, meu Deus do céu. Mas enfim, já tá quase na hora do almoço. Já coloquei a touquinha, gente, porque agora eu tô apaixonada com essa touca. Ontem eu cozinhei o dia inteiro e meu cabelo não ficou com fedor de cozinha. Então agora eu vou usar essa touca. Porque evita, né, de ficar com cheiro de alho, de gordura, dessas coisas. Eu já tenho uma lasanha de berinjela pronta, que eu já deixei, mostrei pra vocês ontem. Se você não assistiu o vídeo de ontem, vai assistir, porque eu preparei um monte de coisa, um monte de comida. Mostrei tudo pra vocês, inclusive essa berinjela que a gente vai servir hoje aqui no almoço. Também eu mostrei no vídeo de ontem, ou no vídeo de anteontem, não lembro. Mas enfim, tá aqui no canal, tá, gente? É só vocês darem uma olhadinha. E hoje tá mais tranquilo, né? Tá bem mais fácil de fazer as coisas, então vai ser bem mais tranquilo. A pior parte, que era aquele monte de vasilha que tava suja também, já tá arrumadinho. E eu só vou preparar as coisas aqui rapidinho. E daqui a pouco eu já mostro pra vocês como que ficou a nossa berinjela. E vamos ver se o povo aqui de casa vai gostar, né? Porque aqui em casa não é muito comum a minha mãe fazer berinjela. Se eu não me engano, eu acho que o Rodrigo e o Diego devem que nunca nem comeram berinjela. Se comer... Ah, não, já comeram sim. Uma vez eu fiz ela recheada, mas eu acho que eles não lembram se eles gostaram ou não. Enfim, vamos ver se eles vão gostar. Então já dá like nesse vídeo pra ajudar a crescer o nosso canal. Compartilha os vídeos, gente. Pede as pessoas pra se inscrever. O nosso canal tá agarrado já há muito tempo. Eu tô tentando, gente, postar vídeo ao máximo, fazer, né, coisas diferentes aqui pra vocês. Não é sempre que eu consigo fazer, porque eu tenho muita coisa pra fazer. Mas enfim, a gente tá gravando com o maior amor, com o maior carinho. Então se você puder deixar seu comentário, seu like, já ajuda bastante. On repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me, you turned me on.
retreat. You know life's too short, so let's not waste another minute. Hey, it's alright now. Listen, it's such a beautiful sound. Bom, gente, hoje ainda não vamos comer a marmita, né, que a gente fez. Então eu preparei aqui um arroz, preparei aqui um purezinho de batata. Aqui a gente tem uma salada. A salada, gente, eu gosto de fazer fresca mesmo. Então a salada, não vou congelar, não vou deixar na geladeira nem nada não. Sempre vou fazer fresca. Aqui a gente tem uma espécie de lasanha de berinjela. Isso aqui é a sobremesa depois. Já chamei o povo pra comer. O único esperto é o Rodrigo, que já chegou. Já tá aqui esperando, perguntando o que é isso. E agora eu tô esperando o Diego e minha mãe vir aqui almoçar. Quê? Gente, o Mohamed tá diferente, olha. Cortou o cabelo tão curtinho. Uhum. Rapou a cabeça. É. Olha lá como é que tá diferente. É diferente, bom. Você gostou? Eu não gostei desse cabelo curto desse jeito não, gente. Mas gosto não se discute, né? Então, ele falou que tá bom. Basílica, tem que fazer o quê? Tem que ir no sítio, vai chover. Tá esfriando. Tá esfriando a comida. Oh, a gente tá tem que um dia. A gente tem que um dia fazer com a mãe igual se ela faz, né? Desde o início do dia até o final. Pega, pega, pina, pina, pina. Pina. Pode pegar já? Que isso? Lasanha de berinjela. Tá estragado? Tá estragado? Quê? Aqui, ó. Vou pegar esse pedaço pequeno só pra vocês verem. Você já comeu berinjela? Não dá. Só que comprou um monte de quilo de frango. Comprou um monte de frango, por que você tá fazendo berinjela? A berinjela no início ela tem um gosto um pouco melhor. Depois você acha gostoso, entendeu? Primeira vez que compra, parece que é bom, não é. Depois de que gostoso? Depois de umas boas garfadas. Você vê se ele não pode? Não é porque tá ruim de cortar, não. Tá. Aí dá pra cortar pra mim, porque tá muito. Não, mas eu tô fazendo o quadradinho aqui. Never rains in California. The sun is always shining right. Fica em mim, Alex. Isso deve ser ruim. Ah, não tô tão ruim, não. Se o Rodrigo não achou ruim. Vai ser estragado, né? Talvez eu tô com Covid. Talvez. Berinjela, gente, é uma delícia. Alex, eu tô acreditando nesse vídeo. Eu vou ter que fazer cortes de 10 em 10 segundos. Gente, o Diego é muito mal agradecido. Faz comida e ele fala que tá ruim. Eu nem comi ainda. Mas já tá falando que tá ruim antes de comer. Eu só gosto de fazer comida pro Rodrigo. Porque o Rodrigo é o único que não fala mal da minha comida. A mãe também fala mal da minha comida. Ah, não. O Mohamed também não fala, não. O Mohamed fala que tá tudo bom. Ah, ficou bom. Peraí, deixa eu até gravar, porque esse é um momento histórico. Fala, mãe. Ficou bom? Ficou bom. Histórico nada. Tudo eu gosto? Não, a mãe fala assim... Acho que tem algum tempero aqui diferente. É, o tempero, gente, é totalmente diferente. O Mohamed fala, no fome não. É, Mohamed. Tá bom, Mohamed. Tá bom. Aí, ó, viu? Tá bom. A Belinha também não reclama, né, Belinha? Tudo que der pra ela, ela come. A Belinha é igual eu. Tá bom.
Amanhã a mãe falou que ia fazer feijoada. Feijoada? Como é que eu faço feijoada pra esses dias? Com vontade de comer feijoada mesmo, né? Não, tem as coisas de comer feijoada ali. De comer é só não. Temperar hoje. E dá pra fazer uma feijoadinha aí. Né? Mas a lasanha não é de berinjela, Jessica. Tem berinjela. Tem uma carne aqui de outra coisa pra comer. Não, tem carne moída, ué. Então. Todo lasanha tem carne moída. Uhum. Só que no lugar do macarrão eu coloquei a berinjela. Então, mas então não é. A não ser que você queira vegana. Vegana tem carne. Eu achei que era, não falou também berinjela. Claro que você falou, achei que era vegano também. Uhum. Ah, totalmente sem. Só a berinjela. É. Achei que a berinjela tinha ser a carne. Ah, tá. Aí é vegana. Não. Mas pra falar lasanha de berinjela, agora não é lasanha de carne moída. Não, filho. Não. A berinjela, porque se você faz uma lasanha, é com macarrão. É com macarrão. Não, eu também entendi. Você mudou estranho. No lugar, você colocou. Me deu preconceito por causa disso. Aqui tá boa. É, no lugar do macarrão, você coloca as fatias de berinjela. É, no caso, pra ser low carb, né, mãe? Uhum. É, low carb. Isso aqui é muita gente faz low carb. Low carb é bom. Aí, em vez de você comer o macarrão, a gente come arroz, batata, mas sem mostarda. A berinjela, a melhor combinação dela é com carne moída. Porque ela pura, eu gosto. Mas igual o Mohamed, eu não gosto dela pura. Eu também acho que eu gosto. Ela é milanesa, uma delícia. Parece um peixe. Uhum. Acho que é o único jeito que eu sei fazer. Milanesa fica gostoso. Milanesa fica bom. Assado assim, fica gostoso. Esse negócio mas gente... antes de assar, eu frio. Cafezinho? Uhum. Agora é hora de café. Um monte, gente. Sempre depois do almoço ele toma um cafezinho. Né, Brasil? Uai, isso é coisa do Brasil? Né? É? Quem que te ensinou isso? Onde que você viu isso? É? Aonde que você viu isso? Que depois do almoço toma um cafezinho? Você é. Eu? A minha mãe também gosta. Depois do almoço, toma um cafezinho ou come alguma coisinha doce, né? Uhum. Chuva! Gente, começou a chuva de novo. Ontem choveu praticamente o dia todo. E hoje, agora já começou. Olha lá como é que o céu tá escuro. Oi, gente. Olha que sorrinho, gente. Oh, meu Deus. Oi. Sai da chuva, menino. Sai dessa chuva. Tem dois desse aqui, gente, no vizinho. E às vezes tá chovendo, eles ficam na chuva. Eles não ligam, não. Mohamed, as plantas do sítio devem estar tudo grande já, ó. Chovendo muito. Muito bom. Deve estar cheio de abobrinha. Mohamed lavou tudo, limpou a casa toda. Só esse almocinho básico aqui, ó, já sujou esse tanto de vasilha. E olha que a lasanha de berinjela já tava pronta, só fiz o arroz e o purê. E a salada, mas mesmo assim, né, gente? É muita vasilha que dá. Qualquer comidinha que a gente faz é esse tanto de vasilha. Thank you.
É tanta chuva que tá até aguando as minhas plantas. Tá entrando água na minha varanda toda. Olha aqui. Olha o tanto de água que tá entrando, gente. Tá entrando na minha varanda. É muita chuva. Chovendo muito, muito, muito. Lá na varanda tá um barulho, gente. Ontem também choveu bastante, hoje de novo. A Bela não gosta de chuva não, gente. A Bela não gosta de ser barulhada não, né, filha? Fala, eu tomo cada susto. Mohamed, lá na Turquia chove essa quantidade? Chove. Igual aqui? Chove. Assim? Hã? Todo dia? Não, não todo dia. Pouco. Pouco, né? Por isso que aqui é verde, mano. Por isso. Deixa eu pisar o todo. Ai, o lugar, bicho, Bela. Tá com sono, filha? Vai dormir? A chuvinha deu sono no neném? Acho que a Bela quer dormir com esse barulho de chuva. Bom, gente, já dei uma limpeza básica aqui na cozinha. E agora, olha, a chuva passou, gente. Depois da tempestade sempre vem o sol, né? A chuva passou. Olha o cachorrinho de novo. Sempre que eu abro a janela ele vem. Todo molhado. A chuva passou, gente. Os passarinhos já estão tudo felizes cantando. E eu acabei de me lembrar que já tem alguns meses que eu estou planejando fazer uma cortina. Porque agora na parte da tarde, sempre bate sol aqui na mesa. Bate sol também nos meus armários aqui, ó. Esses aqui na parte da tarde. Então, desde que eu mudei para essa casa, que eu estou falando que eu tenho que fazer uma cortina para colocar aqui. Eu queria colocar persiana na casa toda, mas, gente, eu não sabia que no Brasil persiana era tão cara. Lá na Turquia, a gente tinha persiana na casa toda, tinha persiana até sobrando, e ficou tudo lá, gente. Inclusive, uma ficou no escritório que meu marido trabalhava, que era a maior que tinha, a gente não conseguiu colocar no carro, ficou lá, tá lá, empoeirando lá no escritório. E todas as outras nossas persianas estão na casa da minha sogra. E, tipo assim, gente, o preço lá é muito, muito, muito tranquilo em vista aqui do Brasil. Eu apressei, gente, as persianas para minhas janelas do escritório e do quarto, e assim, é muito caro. E como ainda tem muita coisa para fazer nessa casa, a gente ainda tá pagando o resto de parcelas aí das coisas, eu vou ir deixando, sabe? Eu vou ir deixando, depois na hora que a gente tiver mais aliviado eu compro. Mas aqui da cozinha é muito necessário porque o sol pega muito nos meus móveis e vai acabar estragando. Então minha mãe tinha essas, não sei o nome disso aqui, gente, de outra cortina que ela tinha antigamente, não sei se era na sala, enfim. Esse negócio de cortina tava jogado, tava todo empoeirado, e eu peguei, lavei, comprei os negocinhos de poder encaixar, o Diego colocou aqui pra mim. E já tem mais de 2 meses isso, gente. Já tem um tempão que eu coloquei esse negócio pra poder colocar a cortina. Aí toda vez que a gente ia em Barbacena, eu esquecia de comprar. Aí segunda-feira que a gente foi fazer compra, a minha mãe teve que ir no médico também. Aí eu aproveitei que minha mãe tava no médico e fui comprar o tecido pra poder fazer a cortina da cozinha, pelo menos. Vou fazer mais só pra proteger mesmo, sabe? Do sol. Ela tá lá no ateliê da minha mãe, tem que embanhar a beiradinha. E eu vou tentar embanhar, não sei se eu vou conseguir. Eu não sou muito boa com costura, gente, mas eu vou tentar. Gente, eu ia embanhar a cortina, mas minha mãe falou que essa cortina de renda é um pouquinho enjoada de embanhar, porque costuma agarrar, sabe? Aí eu vou colocar ela assim mesmo, sem embanhar, que a moça falou assim que não tem problema não, que lá na casa dela ela colocou sem embanhar, que deu super certo, não desfiou. Mas aí quando eu for lavar, é, minha mãe já vai estar boa, aí ela embanha pra mim e aí não vai ter problema nenhum. Eu tô ansiosa pra ver como que vai ficar a cortina. Eu comprei, gente, a cortina praticamente, olha, da cor. Nossa, não dá nem pra ver ela, olha. Da cor do meu piso aqui da cozinha. E ela é de renda, é bem bonitinha. Você vai me ajudar a colocar, Mohamed? Vamos.
Tira esse pauzinho daí pra gente colocar a cortina. Ai, gente, vai ficar bonitinho. Daqui a pouco eu mostro pra vocês os detalhes. Olha que linda que é. Aí aqui ela fica tipo assim, com detalhezinho assim em cima. E embaixo, olha que gracinha. É de xícara e... como é que chama isso aqui? E tem, gente, olha esses detalhes. Eu esqueci o nome disso aqui. Chaleira, né? Tem a chaleirinha e a xícara. E eu tenho uma chaleirinha bem ali, ó, bonitinha. Ai, vai super combinar. Vamos... segura, Mohamed. Vamos lá. Olha, gente, como que ficou a cortininha. Eu amei os detalhes dela, mas eu tô vendo que eu vou ter que fazer um forro mesmo. Vou ver se minha mãe tem um tecido begezinho pra poder fazer um forro, porque senão isso aqui não vai adiantar muita coisa, não. O sol vai continuar batendo. Achei que ela ia ficar mais cheia. Mas ela só fica com um detalhezinho assim, ó. Ela não fica tão cheiazinha. Mas tá bom, gente. Já deu um charme, ó. Já deu um charme na cozinha. Ficou uma cor bem parecida, né, com os pisos. Ficou bem bonitinho. Gente, custei voltar e agora já tá de noite. Tomei banho, coloquei meu pijama. Agora à noite dá pra vocês verem melhor como que ficou a nossa cortininha. E, gente, tô aqui esquentando uma jantinha pra mim. Mohamed não quis jantar. Tá comendo. Tá bebendo todinho, quente. E comendo biscoitos. Falei com ele pra jantar, não tá querendo jantar. E, gente, eu tomei banho e dei banho na Belinha. Ela tá muito engraçada. A gente só deixa a Belinha subir na cama quando ela toma banho, né? Nossa Deus, peraí. E olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha como que ela tá esparramada. Olha como que ela tá esparramada na cama. Geralmente, quando a gente tá na cozinha, ela corre pra cozinha. Mas ela tá tão cansada e tava com tanta saudade da caminha, né, filha? Tava com tanta saudade da caminha que ela deitou aqui, gente, e ficou. Não quer sair da cama de jeito nenhum. Eu dei banhozinho nela, tá toda cheirosa, gente. Dei banho nela hoje. Aí o dia que ela toma banho, ela pode ficar na cama. E ela fica toda feliz, sabe? O pelinho saindo aqui. Fala assim, Belinha. Eu amo ficar na cama, gente. Eu amo ficar na cama, gente. O problema é que eu amo ficar na rua também, aí eu fico caraquenta. Ai, minha mãe não deixa eu subir na cama caraquenta. Aí só o dia que eu tomo banho que eu posso ficar nessa cama gostosa. Nem tá querendo papá, tá querendo só ficar na cama, é? É? Tá querendo só ficar na cama? Você tá gostando dessa cama? Você acha essa cama muito confortável, né? Safada. Safada. Vou bater nessa bundinha. Vou bater nessa bundinha. Olha lá o neném lá, ó. Ó o neném lá. Ó o neném. Ela tá muito sem vergonha, gente. Tá muito sem vergonha nessa cama, olha. Eu tava deitada, gente. Acabei de postar vídeo pra vocês. Tava lá respondendo os comentários. E agora eu vou jantar, gente, porque de janta eu tenho fome. Até teve uma inscrita que falou, Jéssica, todo vídeo que eu vejo você fala que tá com fome. Mas geralmente, gente, é quando eu tô com fome, é fome de janta. Ou na parte da tarde. Na parte da tarde também eu sinto bastante fome. Mas o horário que eu sinto mais fome, assim, é o horário da janta, né? Na parte da tarde também eu sinto bastante fome. Que isso, Borrado?
Biscoito. O biscoito? Tá engasgando com o biscoito? Mas assim, gente, o horário que eu sinto mais fome é depois das 5 da tarde. E depois das 5, meu Deus do céu, me dá uma fome que eu como tudo que vejo na frente. Agora, quando eu acordo, eu praticamente não sinto fome, sabe? Eu como, porque eu sei que tem que comer de manhã. É importante a gente se alimentar de manhã. Mas assim, eu como bem pouquinho, sabe? Eu não consigo comer muito de manhã. Na hora do almoço, quando já tá o cheirinho da comida pronta e tudo, eu como. Mas tipo assim, se eu não almoçar também, eu nem ligo, sabe? Agora, se eu não jantar, aí, gente, nosso Deus. Eu costumo levantar até de madrugada pra comer as coisas na cozinha, sabe? Eu tenho que jantar. E olha quem sentiu o cheiro da comida. Oi, que soneira. Tava com sono, né, fia? Achei que ela nem ia vir. Ela tava tão escarrapachada na cama. Quer papá? Quer papá? Hã? A Bela é uma cenourinha, gente. E cenourinha de neném é? Nham, nham, nham. Gente, minha pele tá brilhando assim. Eu passei um óleo de coco no rosto. Por isso que eu tô com a cara vermelha, assim, que eu acabei de tomar banho. Passei óleo de coco, eu tô com a cara toda estranha. Daqui a pouco eu vou secar meu cabelo.